Boa tarde a todos, eu sou Mónica Sampieri Castelães Gaia, sou terceiro ano de Artes Plásticas. Este meu trabalho começou na quarentena, uma coisa essencial foi porque eu vim da Orivesaria, na António Arroio. Neste trabalho eu senti muita necessidade de me soltar dos detalhes, sendo a Orivesaria uma coisa muito meticulosa, muito pequena, com demasiados detalhes, senti mesmo a necessidade de me libertar disso e acabei por fazer pinturas mais soltas. Passando mais tarde para serigrafias.